amigos, que bom que você está aqui com a gente e olha que momento especial no dia de hoje, vésperas de Natal. Muito obrigado a vocês que está sempre nos acompanhando, que está participando do programa da Seite Onoye, meu nome é Mário Gabriel França Silva e com muita alegria estaremos aí ao longo do, dessa jornada, desse, tra desse trabalho de transmitir ensinamento é, junto com você. Muito obrigado por você fazer Parte da história da Sete Muito, muito, muito obrigado por você transmitir às demais pessoas palavras de incentivo, indicando: olha, vá para a Sete Ye, escute o programa da Sete Ye, entre na internet, acesse determinado canal de TV, escute o programa da Sete pelo rádio. Parabéns pela ação e o programa da Sete cada vez mais tem mais sucesso o movimento da Sete cada vez mais se, se expande cada vez mais e essa é graça é graça, sem dúvida alguma ao trabalho unido é, de todos os adeptos e líderes da Sete que bom que bom que estamos aqui hoje e hoje vou utilizar o livro Viver junto com Deus de autoria do fundador da Sete Masaharu Taniguchi Sete é uma filosofia religiosa que teve início em 1930 Hoje estamos aí em mais de 30 países, é, onde, é, onde são organizados eventos, ações, reuniões, estudos sobre o ensinamento da Seichonoye e é grande, é muito grande o número de pessoas que ao praticar o ensinamento da Seichonoye, vem a sua vida transformada. E hoje é um dia muito, muito especial para todos nós, é, todos nós que cristãos ou não, porque nascemos, nos criamos dentro de uma cultura cristã, respeitamos muito, eu particularmente, eu, eu, eu sou cristão de origem, eu fui batizado na igreja católica, eu me casei na igreja católica, todos os meus familiares são católicos, né? eu participo da setionoiê, faço da setionoiê a minha religião, é, mas essa data, o ensinamento de Cristo, sem dúvida alguma, fundamentalmente, é, ele está totalmente integrado, faz parte do ensinamento também da Seitonie, o ensinamento da Seitonie faz parte do ensinamento de Cristo, porque os dois falam de amor, falam desse amor su supremo, desse perdão absoluto, desse bom relacionamento entre as pessoas, falam do Filho de Deus, né? Jesus Cristo falava, ensinou, Pai, nosso que estás no céu, então, nosso, nosso Pai, Deus, todos nós somos filhos de Deus, e a Seitonie. É, ela no seu ensinamento também transmite, transmite no seu ensinamento é, a essência do cristianismo. E hoje é um dia bastante especial para todos nós. Falei para vocês que estou utilizando o livro Viver Junto com Deus. E se, vamos, se você tem, corra lá rapidinho até a sua biblioteca. Pegue o Viver Junto com Deus e abra na página 264, livro 264. Página 264, perdão. Todo mal e toda infelicidade surge quando agimos unindo. O pe... Perdão. Todo mal e toda infelicidade surgem quando não agimos unindo o pequeno eu ao grande eu. O que é esse pequeno eu? O que é esse grande Deus? Eu vou fazer uma leitura com palavras talvez um pouco mais que você está mais acostumado. Todo mal e toda infelicidade surgem quando não agimos unindo. A minha vida pessoal, a vida de Deus. Né? Essa, esse pequeno eu seria a vida individual, essa, essa, essa mente individual, e a grande vida é a vida de Deus. Então, aqui diz que todo mal, toda tristeza, toda infelicidade, ela se manifesta quando o ser humano parece que se afasta de Deus, quando o ser humano se sente longe de Deus, quando ele não se considera como filho de Deus. E por desconhecimento, por desconhecimento da sua integridade de filho de Deus, vive uma vida totalmente diferente da sua natureza. Se eu sou filho de Deus, um pequeno exemplo, e Deus é amor absoluto, o ser humano eu deveria viver com um sentimento de amor e harmonia com todos os seres. Mas no momento que, por, a, por alguma situação, x, né? Eu substituo o amor pelo rencor, pelo ódio, eu aparentemente me separo de Deus. Então, quando eu não vivo esse amor no meu cotidiano, é como se eu estivesse longe de Deus. E como, e como eu coloco essa barreira do ressentimento, do ódio entre eu e Deus, entre eu e esse grande amor, eu faço com que é, aquele amor que poderia ser. Simbolizado por uma luz é, plena e absoluta, eu é, coloco algum objeto diante dessa luz e essa luz não consegue manifestar-se plenamente. É como se você estivesse num quarto totalmente escuro, queijando-se que a vida é escura, que a vida é cheia de problemas, que tudo é escuridão, né? que a vida é assim. Você acredita que a vida é dessa forma, constantemente esbarrando entre as coisas que estão naquele quarto porque não consegue enxergar. Essa é a mente, essa é a vida de uma pessoa que está longe de Deus. Essa é a vida de uma pessoa que não está caminhando, que não está vivendo Deus no seu cotidiano. E quando alguém, o um ensinamento, como o da filosofia da Senteonier diz que os problemas acontecem porque a vida do indivíduo, esse pequeno eu, está longe, está afastado desse grande, grande eu, é como se você, como assim? Então quer dizer que a vida não é assim? Quer dizer que eu engergo as coisas oscuras, mas não é assim? De fato, não é assim. Né? Quando você substitui o rencor, quando você substitui o sentimento de queixa, de egoísmo, pelo sentimento de amor, de bondade, é como se uma pequena abertura na janela do seu quarto, que antes estava totalmente escura, uma pequena abertura dessa janela. Comece a se abrir, e aí entra esse raio de luz eh, que seria Deus, aí ilumina o seu ambiente. Então, viver a espiritualidade no seu cotidiano seria manifestar Deus constantemente na sua vida, é como se você abrisse uma abertura nessa janela. Quanto mais você vive, mais ampla fica, mais aberta e ampla fica essa janela do seu quarto, e faz com que ainda mais a luz de Deus seja algo real na, na sua vida, né? E esse fato está simbolizado na história de Adão e Eva. Provavelmente você que é cristão já deve ter lido algumas vezes o Gênesis, né? No capítulo 1 do Gênesis, Adão e Eva viviam em plena harmonia, sem nenhum tipo de constrangimento, é, sem nenhum tipo de problema. Tudo existia no paraíso, né? Não é? De, existia tudo, a alimentação Harmonia, felicidade, e, e tudo transcorria na mais perfeita ordem, e alegria, e felicidade. Porém, num determinado momento, aí já partimos para o capítulo 2 do Gênesis, Adão e Eva começaram a pensar: mas será que este mundo é somente um mundo de bem? Será que não existe algo diferente do bem? E eles passaram a desconfiar que neste mundo, talvez, não somente o bem existisse, mas também poderia existir o contrário do bem, ou seja, poderia existir algo chamado mal. Simbolicamente, a mitologia, a mitologia é aquilo, é uma história que nos conta por trás dessa história uma verdade. Então, simbolicamente, Adão e Eva comeram do fruto do conhecimento ou fruto da sabedoria mundana ou fruto do mal, fruto do bem, que simbolicamente estaria representado pela mansão. Será que isso de fato aconteceu? Não, lógico que não. Isso é uma história que nos conta que quando o ser humano passa a desconfiar ou a manifestar uma condição diferente do bem, aquilo, essa ação, essa crença, vai fazer com que aquele ambiente que era o paraíso, deixe de ser o paraíso. E aí, no Gênesis capítulo 2, dizem, conta, que Adão e Eva foram expulsos do paraíso. Expulsos? ou será que eles saíram por conta própria? Eu mais acho que eles saíram por conta própria. Né? Quando, quando eles passaram a desconfiar? Poxa vida, será que meu marido é tudo isso mesmo? Ah, acho que não, é. Né? Por que será que ele está atrasado? Né? Será que ele está fazendo alguma coisa? Será que está me escondendo algo? Né? Poxa, ele deveria ser mais carinhoso comigo. Meu filho me deve, deveria respeitar mais. Olha tudo que eu faço por ele e olha do jeito que ele me paga. Que ingrato! Então eu nesse momento que eu penso assim, eu estou saindo do paraíso e passo a manifestar por força da minha mente um mundo de mal que na realidade ele nunca existiu. O único que existe é aquilo que está no primeiro capítulo dos gênesis, que seria o mundo perfeito criado por Deus. Mas como Deus deu o Seu Filho Plena liberdade, livre arbítrio para criar na sua vida aquilo que lhe deseja, manifestar no seu ambiente o produto da sua crença, por ele considerar que este mundo também existe o mal, ele deixa de manifestar o bem, ou deixa de manifestar parcialmente o bem. O bacana de tudo isso é né? você, Adão, você, Eva, no momento que você passa a perceber que este mundo é somente um mundo de bem, é como se você voltasse ao paraíso. Então, neste dia 24, vésperas de Natal, né, a poucas horas do dia 25, numa uma data tão significativa para nós, volte ao paraíso, passe a viver, passe a manifestar neste mundo, um mundo unicamente de bem. Se porventura, até hoje, dia 24, na família... Ainda não existe harmonia. Que seja você aquela pessoa que de agora em diante vai se alimentar unicamente e exclusivamente de o fruto do bem. Preste muita atenção na dica que temos para você neste momento e dentro de pouquinho voltamos. Muito obrigado. Nessa época em que comemoramos as festas de Natal e de Ano Novo, é tempo de renascer. É tempo de iniciar uma nova vida. O professor Masaharu Taniguchi nos deixou a seguinte mensagem: Renascer é mudar por completo a consciência da própria natureza. Isto é, despertar para a verdade. Não sou corpo carnal, e sim filho de Deus. Ser espiritual gerado por Deus é compreender que o nosso eu verdadeiro, a nossa vida, é filho de Deus, um ser espiritual e real. Da Sutra Sagrada Verdade em Orações, volume 2, página 46, Masaharo Taniguchi. Feliz Natal e próspero ano novo! São os votos da família Seite Onoye. Muito obrigado você que nos acompanhou durante todo o ano aqui no programa No Onoye na TV. Muito bem, agora voltando ao nosso estudo. Anotou a dica? Anotou? Bom, se não anotou, espere no final do programa que aí você vai, eu vou falar para você mais uma dica, mais uma dica ainda, né? Quando o filho de Deus vive de acordo com a vontade de Deus e age conforme a orientação da sabedoria divina, isto é, quando o seu pequeno eu não se afasta do grande eu e age sobre a orientação da grande sabedoria, todos os dias de sua vida serão vitoriosos. Então, quando aquele pequeno eu que estava longe de ser o grande eu, né, longe de manifestar Deus na sua plenitude, volta a manifestar Deus na sua plenitude. Cada dia será um dia de vitória, de sucesso, de êxito. Okay? É, todo ser humano nessa data festiva é muito comum é, os pensamentos, os sentimentos se voltarem ao lado familiar, a reconciliação, ao amor. Você que está me assistindo agora, eu que estou aqui, todos nós que estamos nesse ambiente, um segredo, viu? Nós temos cinco desejos, que são desejos fundamentais, ou seja, são necessidades que temos. Quando esses desejos, essas necessidades, são satisfeitas, manifestamos um estado de alegria e de felicidade. É um segredo, tá? Todos nós queremos ser amados. Todos nós. Você que está aí, me ouvindo, me assistindo, nós que estamos aqui, queremos ser amados. E somos muito felizes quando sentimos o amor do outro. Além disso, também sentimos uma felicidade extraordinária quando amamos o outro. Esse também é um desejo. Outro desejo. Todos nós queremos ser reconhecidos. É fantástico quando realizamos uma tarefa e nos reconhecem por aquilo que estamos fazendo. Mas queremos ser reconhecidos como filhos de Deus, como seres importantes, como pessoas corretas, pessoas trabalhadoras, pessoas amorosas. Você tem esse desejo, não é verdade? Você também deve ter o desejo de sentir de querer e sentir-se gostar e sentir-se útil. Você tem esse desejo, eu também. E como é triste quando, por algum momento, alguma situação, nos sentimos inúteis. Sentimos que falhamos em algo. Sentimos que nos equivocamos em algo. Sentimos que a nossa forma de vida não traz felicidade ao outro. Que eu, como profissional, não trago felicidade ao outro. Eu quero mais o lucro da coisa do que prestar um bom serviço, por exemplo. Aí você não se sente útil. Por mais que você consiga ganhar mais dinheiro, mas algo dentro de você, essa voz da consciência, diz que você não está correto. Você não consegue sentir-se útil. Não sentindo-se útil, você não vai produzir tão bem. Amanhã você não vai produzir tão bem como você está produzindo agora, porque você sabe que você não está sendo útil. Você também que está me ouvindo tem sempre o desejo, e eu também, tá? De sermos elogiados. É fantástico ser elogiado. É fantástico que nos reconheçam e sentirmos as nossas qualidades expressadas por outras pessoas. E muito bom. É fantástico também quando eu consigo viver em harmonia com as pessoas e eu consigo detectar as virtudes que as demais pessoas têm, somente as virtudes. E nós também temos sempre o desejo de ser livres. Por quê? Porque cada um de nós somos como um espelho que estamos dispostos em frente de Deus. E cada um de nós temos a missão de manifestar Deus da forma com que Ele está na nossa frente. Eu vou manifestar Deus da minha forma, do meu jeito. Você vai manifestar Deus do seu jeito. Okay? Mas eu vou contar mais um segredo. Esses cinco desejos não é somente meu, nem dos colegas que estão aqui, nem de unicamente você que está assistindo. Os seus familiares também têm esses cinco desejos. São fundamentais. Cinco são fundamentais. Quer dizer que tem outros, mas esses cinco desejos são tão básicos, tão fundamentais que quando eles estão satisfeitos, quando eles conseguem sentir que são amados, que são reconhecidos, que são úteis, que são elogiados e que são livres, eles conseguem relacionar-se, viver uma vida de plena felicidade, alegria e conviver sempre com sucesso, com êxito, com harmonia. Se você está me assistindo cabe a você que está me assistindo agora, que está me ouvindo agora, fazer com que esses cinco desejos, com que esses cinco desejos sejam expressados por você para todos os seus familiares, todos os seus amigos, todas as pessoas. Vamos fazer essa campanha do bem. Na Sete nós fazemos muitas campanhas do bem, mas eu gostaria de convidar você para essa campanha do bem hoje, 24 de dezembro. Fazer com que de agora em diante eu expresse esses cinco desejos para todas as demais pessoas. E não se preocupe, não precisa nem preocupar-se se o outro vai fazer com que você se sinta amado, reconhecido, útil, elogiado e livre. Sabem por quê? Porque aquilo que eu expresso para o universo, ele volta para mim. Não há felicidade maior que você sentir que as demais pessoas são felizes porque você existe, que aquilo que você faz ele é tão bom que os demais são felizes pela sua forma de vida pelo seu exemplo dessa forma você sentirá a plena alegria a plena felicidade eu gostaria de ajudar você para que essa consciência essa conscientização ela fique mais plena e a dica que eu dou para vocês é a leitura de excelentes livros como os livros da setanta nesse caso eu estou utilizando o livro viver junto com deus okay? mas nós temos uma a é, gama enorme de literaturas da Seitonoye para qualquer assunto, qualquer dúvida, qualquer conhecimento que você te, queira ter a respeito das situações do cotidiano e olha, e também a respeito de questões globais, como ambiente, meio ambiente e outras questões assim. Então, 24 de dezembro, presentei-se né, com o livro da e presentei os seus familiares, os seus amigos com a literatura da Setonie e promova neles esse renascimento espiritual, fazendo com que a partir de agora, empecemos a construir uma nova civilização, uma civilização que está em harmonia com todos os seres vivos ou não vivos. É, e essa harmonia, ela tem que começar dentro do nosso lar. O professor Masagaru Taniguchi diz que a paz mundial ela inicia quando todas as famílias estejam em paz. Todas, a minha a sua, aos os colegas que estão aqui. Demos nós o nosso esse passo para a paz mundial nessa campanha do bem. Então a partir de agora, sabe, às vezes nós não temos hábito. Talvez nós apontamos o defeito, talvez não, com certeza. O ser humano às vezes ele aponta o defeito com o objetivo de solucionar um problema. Mas isso, desculpe, mas é burrice. <laughs> Diante da espiritualidade, é burrice. Por quê? Porque jamais você vai transformar um ambiente em harmonia com desarmonia. Jamais você vai conseguir que o outro mude apontando o defeito dele. Pelo contrário, o outro vai mudar quando você faça com que ele se sinta reconhecido, útil, e elogiado e, sobretudo, amado por você. Então, dessa forma, a partir de agora, se isso custa um pouquinho, se custa é por hábito, tá? Não é porque você não consiga, é porque talvez você não tenha hábito. Pega uma folha de papel. Hoje, 24 de dezembro. Não sei se o peru está no forno. <laughs> não sei o que você está fazendo, tá? Mas reserve 5, 10 minutos. Escreva o nome do seu esposo. E ao lado, coloque um elogio. Escreva o nome do seu filho. E ao lado, coloque um elogio. Papai, mamãe, escrevam um elogio. Sogro, sogra, escrevam um elogio. Seus familiares, escrevam um elogio. Você. Escreva um elogio para você. Okay? Faça isso todos os dias. É, aproveito aqui para mencionar que nós temos um é, diário né, que se chama Princípio do Relógio do Sol. E aí está é, desenhado de forma bem apropriada para que você todos os dias anote alguma coisa boa. Tá? Mas o que estou ensinando agora é como se fosse um caderno de elogios. Tá? Então você vai anotar um elogio. Para o seu esposo, você vai reconhecer a virtude dele como filho de Deus, né? você vai reconhecer a virtude do seu filho como filho de Deus, você vai se reconhecer como filho de Deus. O vizinho que talvez nem olhe para a sua cara, coloque um elogio: você é muito simpático, você é muito amoroso, você é uma pessoa maravilhosa. Olha, essa ação de você fará com que você mude a sua mente e essa vibração da palavra, do pensamento e, e o seu amor vai conduzir essa vibração até o vizinho. E ele será uma pessoa feliz. Essa é a campanha do bem. Adquira produtos, livros da Seitonoye. Nesse livro está escrito a verdade. Não é que a verdade esteja aqui, aqui está escrita a verdade. Aqui a verdade está expressada em palavras, ok? A verdade faz parte da nossa imagem verdadeira, da nossa essência. E alguém captou isso e colocou no livro. Então, esses livros para nós, eles também são sagrados, porque aqui está escrita a verdade que o homem é filho de Deus perfeito e maravilhoso. Então, aproveite no dia de hoje. Talvez você já até comprou um presente. Esse presente material é fantástico. Eu gosto também de receber presente material. Mas como é bom receber presentes que mudam a nossa vida. Convido a todos vocês também para participarem da Seychononinha. Anote o telefone que eu vou passar para vocês. 0800-770-2600 Ou, por favor, entre também no nosso site www.sni.org.br esse é o nosso site. Se você quer adquirir algum livro pelo site, você escreve sni.org.br/livrariavirtual, ok? Livraria virtual. O, vale lembrar também que o 0800 atende somente telefones fixos. Se você vai ligar de celular, por favor, eh, digite a operadora da sua preferência, coloque o código 11. Estamos na cidade de São Paulo. O telefone é 50 74 41 80. OK? Muito obrigado a todos vocês. Um excelente Natal. Não somente um excelente Natal, mas eu desejo que o que resta de 2016 seja fantástico, extraordinário e de agora em diante, 2017, 18, 19, 20, enfim, rumo aí ao infinito, seja ano por ano o melhor ano das nossas vidas. Muito obrigado, até uma próxima oportunidade. Muito obrigado. Seja você também um mantenedor do programa Aceite no na TV. Acesse o site www.sni.org.br ou através dos telefones 0800 770 2600 ou para a 0 operadora 11 574 de telefone celular. E transforme a sua vida e de muitas pessoas através da sua doação. Deus fala comigo. Deus fala comigo. Se você necessita de mim, já estou perto de você. Você não consegue me ver, mas vê tudo através da minha luz. Você não sabe que está junto de mim, mas estou trabalhando dentro de suas mãos. Você não consegue compreender de que modo trabalho dentro de você, mas estou trabalhando em seu interior. Você não consegue perceber a minha presença, mas estou trabalhando em seu interior. Não sou simplesmente um símbolo espiritual fantástico, nem uma existência misteriosa. Sou a serenidade absoluta. Abandone o egoísmo, perceberá que eu sou o verdadeiro você. Você apenas sente isso e crê nisso, mas eu estou aí. Eu consigo ouvi-lo e responder-lhe. Quando você necessitar de mim, já estarei aí com você. Mesmo que você negue a minha existência, eu já estou aí. Mesmo que se sinta tomado pela solidão, eu estou junto de você. Eu sou seu pai, sua mãe. Estou sempre junto de você. Sou o amor, o próprio amor. Quando você ama, eu me revelo em você. Sou a paz. Não sinto ódio de ninguém. Mesmo que você esteja odiando, estou dentro de você e amo até seu inimigo. Sou a paz. Mesmo que pareça estar ocorrendo uma guerra, aqui existe a paz infinita. Quando você mergulhar fundo em mim, aí encontrará sempre a paz infinita. Mesmo que você não creia em mim, creio que você, filho de Deus, uma pessoa maravilhosa. Desperte, conscientize-se da sua imagem verdadeira. Você, filho de Deus, sua fé pode vacilar, mas a minha fé em você jamais vacilará.